foi um estudo de quem eu realmente sou. Mas foi bom enquanto durou. Agora, eu não sei mais quem eu sou. Eu não sei exatamente que caminho novo eu vou seguir. Eu não sei que nova fase me aguarda. Meu nome é Heloísa. A Loli não morreu. Ela continua aqui. E vai continuar ainda por muito tempo na memória de todos vocês. Mas agora, se você quer acompanhar nós duas, eu, Heloísa e também a Loli, você pode nos seguir no Instagram, onde eu continuarei postando tudo sobre a minha vida e os meus sentimentos. @lolivomito.com.br. E você também pode acessar frequentemente o meu blog, onde eu estarei escrevendo em uma espécie de diário. Sou uma escritora agora. Uma escritora que não sabe exatamente como se guiar, não sabe exatamente como acender a luz. Mas ela simplesmente vive e sabe que logo vai descobrir e logo vai se encontrar. Agradeço a todos vocês que se permitiram conhecer a mim e a minha história. E a quem interessar, eu continuarei por lá. Obrigada.